c'est ta bâtie. Ela caiu 10 centavos.
manter nesse patamar, dá pra gente ir rodando, né? Voltar os R$7 como tava antes. Sombrião, flamboyão. Olha, legal. Aqui já é a saída, né? Vita Betim. Vou até aqui no Miguel Arraes. No ginásio, né? E hoje à noite não esqueça, né? Vai ter muito futebol ao vivo. Muito futebol ao vivo. Lá na Vila da Criança ali. As semifinais. Atravessei a rua, tá aqui de frente ao ginásio. Valeu, um abraço.